Olá pessoal, para você que acompanha a sua TV Diário do Sertão. Acidente agora há pouco ao lado da UPA, aqui na cidade de Pombal, no bairro dos Pereiros. Infelizmente a gente está sem imagens do local. A gente apenas vai fazer o registro desse acidente aqui com o Tenente Helder, do Corpo de Bombeiros. Minha câmera vem dar uma chegada aqui. Tenente, a gente está sem imagens do local do acidente, mas o senhor vai narrar como foi esse fato lá, é, onde um jovem bateu em um muro de, um, de uma escola, ao lado da UPA, Escola Municipal. Pois é, João, ele vinha ali do, do bairro da Cavalhadas é, ninguém sabe como foi que ele perdeu, mas aconteceu dele de perder o controle da moto, se chocar com o muro da Escola Municipal, próximo à UPA. Foi acionada a viatura do bombeiro, viu, 93, é, prestou os primeiros socorros e logo após chegou a, a viatura do, do SAMU, 192, com o médico, com a equipe completa, e ele estava azar acordado. E foi tentado o estímulo doloroso, ele não, não reagiu. E prontamente foi enviado para o Hospital Regional de Pombal para atendimento médico. A colisão lá foi, como eu já falei, foi na, na parede do, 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 da escola, né? Da escola municipal. Ele vinha sozinho, não tem relatos de testemunhas como foi o acidente. O estado dele, o se senhor tem alguma informação? Por enquanto não, mas ele foi encaminhado ao hospital desacordado. Desacordado, né? Isso, desacordado. Um jovem? Era um jovem, cerca de 30 anos, um abrois uma Mais uma vez, sempre essa parceria entre é, Corpo de Bombeiros, SAMU, um trabalho muito, muito importante, tanto do SAMU como também do Corpo de Bombeiros, isso que faz essa integração de, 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 de unir as forças de, de segurança aqui da cidade de Pombal. Pois é, ah, o, o Bombeiro 93, o SAMU 92, as polícias militares, o federal e civil sempre integradas. A nossa reportagem começou na marca da exclusividade com o Tenente Elder. Esse aqui, ó, é o Boca Quente do Sertão.